lá vamos farrear. Vamos chegar pra lá, oi! Vamos chegar pra lá. Lá revista de Salvador! Pra se dançar. Vamos chegar pra lá. A noite inteira. Vamos chegar pra lá. Tá, vamos chegar pra lá. Vamos chegar pra lá. Hoje é o Dia do Homem. Então nós resolvemos tentar decifrar de forma divertida o que é a tal da masculinidade. Todos os anos, no dia 8 de março, é comemorado o Dia Internacional da Mulher. Uma data que todo mundo já conhece. O que pouca gente sabe é que hoje, dia 19 de novembro, é o Dia Internacional do Homem. Então, eu vou aproveitar que eu tô aqui em Cruzália, uma cidade pequena, cheia de tradições, para ver a imagem que os homens daqui têm sobre a masculinidade. Para isso, eu trouxe aqui o Baleia, um morador conhecido aqui por todo mundo, para falar sobre esse assunto. Baleia, você é um cara vaidoso? Ah, todos os homens são, né? Com certeza, a gente é um pouco. O que você faz? Você se cuida? Cuida da pele, do cabelo? Você gosta de ter um corte diferente? Como é que é isso? É, a gente gosta de ficar diferente, porque mudar um pouco às vezes é bom. Então, eu posso te propor uma coisa aqui. A gente pode te levar para um salão de beleza, arrumar o cabelo, a pele, as unhas. Fazer uma coisa assim de homem vaidoso, pra gente ver como é que você lida com isso, o que seus amigos falam. Vamos fazer esse teste? Vambora, é um prazer poder estar ajudando e poder também, em nome dos homens aí, né, representar isso aí. A gente fica muito feliz sobre isso. Tem que ser muito homem pra fazer isso, né? É, tem que ser um pouco. Ser um homem feminino não fere o meu lado masculino. O que você já pensou aqui pra fazer com o Baleia? Ah, eu penso em dar um corte no cabelo dele, uma boa limpeza nas pontas. Ele não quer cortar o cabelo, hein? Mas eu prometo que eu vou tirar só um pouquinho, vou cortar só um pouquinho as pontas do cabelo dele. Então é o seguinte, ó, isso aqui não é um jogo de cintura, mas hoje tem um quero mudar aqui, beleza? Corta o cabelo dele! Corta o cabelo dele! Corta o cabelo dele! Corta o cabelo dele! O Baleia tem esse cabelo em homenagem a um grande ídolo pop. Adivinha qual? Sim, Michael Jackson, que de vez em quando ele imita. E é por isso que o cara não deixa cortar de jeito nenhum suas madeixas, principalmente a franjinha. Tá curioso pra ver ele fazendo os passinhos do astro? Daqui a pouquinho você confere. Além de Michael Jackson, você lembra também um pouco o Ronaldinho Gaúcho, né? Já te falaram isso, ah, não? Já, quando eu jogo bola aí, muitas pessoas brincam, né? Ah, mas não, pera aí, é pelo talento da bola ou é pela aparência? Não, um pouco pro talento também, porque... Muita gente acha que ser jogador é uma facilidade viver no esplendor. Não sabe que acha é até mais difícil que ser um doutor. E você, gostou? É, gostei, além de voltar, com certeza... É, convidar os amigos também. E aí, agora tá preparado pra encarar seus amigos? Que a gente vai levar agora pra fazer uma avaliação junto com a sua turma. Tá preparado? Vamos lá ver os amigos lá e conversar um pouco. Eu sou da batucada, tô batido na pelada. Tô batido na pelada. Eu digo no pé, pai. Chega driblando. Os caras são muito tiradores de sarro ou não? Ah, a maioria que tem hoje é corintiano, né? Você sabe que tem bastante. Corintiano é tirador de sarro. Tira sarro sobre futebol, com certeza a gente brinca sobre isso muitas vezes, né? Então o futebol aqui é o que tira sarro, mas outras coisas não. Se eu disser pra vocês que hoje o Baleia foi num salão de beleza e fez cabelo, que vocês perceberam que ele deu uma cortadinha e tal, unha e sobrancelha. Oh my God. Normal? Normal. Normal? Normal. Eu, pra mim, não tenho problema nenhum. Você é um cara que iria a um salão de beleza? Certeza, com certeza. Assim, mas ia ser um pouco zoado, né? Aqui eu tenho certeza que a gente vai desligar a câmera e vocês vão tirar o sarro dele. Poeira, porque eu acho que Baleia fez tudo isso aí, mas pra mim, né, a diferença não tem. Você faria sobrancelha, unhas e tal ou não? Fazia nada. Ah, o cara, o mais jovem aqui não faria. Por quê? Porque não, não vira pra mim, não vira, né? Acho que isso aí já pra homem, acho que pra mim não faria, não. Eu só cortar o cabelo é normal, mas mão e essas coisas. Mas é porque você fica preocupado com a tiração de sarro. É lógico, com certeza. Ah!
Baleia que também é parecido com o Ronaldinho Gaúcho, segundo ele mesmo. E que tá parecendo outro artista também. Alguém lembra um outro artista que ele parece? Eu vou dar uma dica. Brasileiro, baiano, cantor de lambada. Luiz Caldas? Não é? Eu queria ser uma abelha pra pousar na sua flor. Ai, ai, senhor, ai, senhor, eu cresci, eu sou louco, mas eu te enxergo. Só lembrando que é o Dia Internacional do Homem e que masculinidade, na verdade, não tem nada a ver com essas coisas. Você pode sim se cuidar como fez o Baleia, né? Fazer as unhas, fazer a sobrancelha, cortar o cabelo, usar um creme. Que isso não vai mexer, não vai dizer se você é homem ou não. O que vale é que aqui, ó, é tudo uma brincadeira e a galera sabe disso, né? Aplausos pro Baleia que encarou, né? A gente prometeu aí, esse é o Baleia aqui representando o Michael Jackson. E agora, já que ele dançou, a gente vai ver um voo de paramotor na região de Jales, cheio de adrenalina, do qual eu não participei. Dizem que uma cidade sem banda é uma cidade sem vida. Por isso, nós convidamos hoje a Banda Marcial de Cruzália para acompanhar a gente durante todo esse programa. Ela existe desde 1990 e leva cultura e entretenimento para a população local e o nome da cidade por toda a região. Eu fui conhecer a história deles mais de perto. Objetivo desse projeto? Nós temos o principal objetivo nosso, é integração entre as crianças, né? Nós temos também um trabalho feito para o desenvolvimento intelectual dos alunos e a parte de inclusão social também, que é muito importante aqui no nosso município. E aí tem alguma contrapartida que eles têm que dar, por exemplo? Tem que ir bem na escola, tem alguma coisa que vocês cobram para poder participar? Sim, exatamente. A gente checa o boletim deles, notas, faltas na escola, para ver quem realmente pode participar da banda ou não. E a banda já viajou muitas cidades por aqui? Viajamos inúmeras cidades. Aqui perto, por São Paulo, São Bento do Sul, Santa Catarina, inclusive nós somos campeã, né? Tem muito concurso de banda, né? Como é que funciona esses concursos? Então, nós temos participado, embora o foco nosso agora não tenha sido os concursos, né? Mas nós participamos de muitos concursos e obtivemos bons títulos. O seu instrumento é quase do seu tamanho, né? Por que você escolheu ele? Porque eu já toquei até trombone, então eu escolhi esse agora. É pesado para carregar? Não muito. Por que os menores aqui ficam com os maiores instrumentos? É porque a gente gosta mais do som do instrumento. Foi uma escolha por isso? Sim. Mas na hora, assim, você não achou que ia ser pesado pra você carregar e tal? Na hora, sim, mas depois de um tempinho a gente acostuma. A gente tava reparando aqui durante o ensaio que os meninos mais novos ficam com os instrumentos que são aparentemente pesados pra eles. Você tá com um menor. Você já tentou trocar com eles? Ah, então... Você ajuda a carregar? Às vezes, né? Mas ele já tem que acostumar a carregar desde pequeno, né? Que nem o baterista. Verdade, tem que montar várias peças, Nossa, né? Nossa, tem que levar tudo, então...
Era melhor que toca flauta, toca uma gaita, põe no bolso, né? Além da banda marcial, você tem outros projetos paralelos na música? Sim, toco profissionalmente, em bodas de baile, grupos de casamento, orquestras, por aí. E isso é seu trabalho oficial hoje? Sim, hoje é. Os vizinhos já reclamaram? Nenhum. Tem certeza? Tem. Você já foi lá perguntar pra eles, ó, tô incomodando? Não. Já teve algum problema com o vizinho? Ah, eles olham de cara feio um pouco, né? Mas fazer o quê? O seu vizinho deve reclamar, porque você fica ali repetindo a batida. É, não, nem tanto. Não, nem tanto. Ah, mas a gente faz o possível, né? É, toca baixinho. Pra não atrapalhar. Bom, gente, vizinhos, tenham paciência. A galera tá representando a cidade, né? Tem que ter essa paciência. O vizinho do músico tem que ser um pouco tolerante. Quem tá mais tempo na banda? É você? O que essa banda já te proporcionou de alegria, assim? Por que que você gosta de estar aqui? Ah, se eu for explicar, eu vou me emocionar, porque que tá com essa galera aqui, tá com esse pessoal, não tem preço que paga, não tem como explicar pra você. É o seu momento de lazer, de... também para relaxar, é isso? Isso, relaxar, alegrar a alma da gente, né? A música, ela é tudo na nossa vida. A gente falou um instrumento pesado dos meninos ali, ó, mas esse cara aqui, ainda bem que ele é pedreiro, né? Que o cara é forte. Olha só isso, cara, vou fazer um teste aqui, peraí. Acho que é melhor eu ficar só na apresentação do programa mesmo, viu? Esta semana, o Revista de Sábado visita Cruzália. Há pouco tempo, nós mostramos aqui no Revista de Sábado uma atriz de Marília que trabalhou como dublê no filme Amanhecer, último da saga Crepúsculo. Na ocasião, ela não pôde contar muita coisa sobre as filmagens, mas agora você vai ver os bastidores dessa produção que já está nos cinemas. Agora há pouco que hoje é o dia do homem. Amanhã é o dia da consciência negra. Então vamos mostrar agora o quanto a cultura africana influencia no nosso dia a dia, de uma maneira que às vezes a gente nem percebe. Move it! A saga Star Trek completa 45 anos e ela fez tantos fãs que em Sorocaba dois irmãos já estão comemorando. Então, como diziam os personagens, vida longa e próspera. A revista de sábado de hoje está terminando. A gente se despede aqui de Cruzália. Um ótimo final de semana a todos e até o próximo programa. Tchau!